Aconteceu na Bahia pelos anos de 1700. Dona Leonor reuniu alguns amigos à mesa, dirigindo-se a um dos convidados. Faz referência a um doce que iria ser servido. Que doce é esse? Depois disse que mulher é melhor. Mas foi ela quem comeu o fruto proibido? Mas foi mesmo. Não, foi Adão que comeu o fruto proibido. Não, foi Eva. Foi Adão. Você que tem conhecimento disso, o que acha sobre essa história? Eu, senhora, eu não tenho nada que dizer, eu só toco viola. E você, senhor Veloso, o que você pensa sobre isso? Primeiramente, quem criou a terra não foi Deus, como está escrito no primeiro livro. Cruzes, deixa as escrituras em paz. Deixa eu me contar uma história. On the first day become light. On the second day, the waters, breezes, and storms were created. On the third day, vegetables and the fruit trees were created. The sun, the stars, and the moon were created on the third day. On the fifth day, aquatic, terrestrial, and aerial animals were created. And on the sixth day, man and the woman. Called Adam and Eve.
isso? Querer ser minha serva? Yes, I will go, Harry, ordered me. The stars, the seer, and ever to the land fall. Nem no ar, nem no mar, tu irás no jardim do Éden, aonde vivem Adão e Eva. Me chama? Sou eu, estou comendo desse fruto. Desgraçada, é a árvore do bem e do mal. Justamente, agora eu conheço tudo, a origem das coisas e o enigma da vida. Comas e terá o conhecimento. Não falsa! Deixe de ser tola, se não comer, estará perdendo um barco de conhecimento. Fortunas e servos aos seus pés. Nada disso vale a perda do paraíso, nem a ciência, nem o poder. Adão e Eva, venha comigo para o reino dos céus, pois foi concebido por não comer o fruto proibido. Bom. E foi assim que Adão e Eva entraram para o céu. Podemos ver que o senhor Veloso está contando uma mentira, não é, Fredem? Deixe pra lá. De qualquer forma, se isso tivesse acontecido, não estaríamos aqui saboreando esse doce. Coração não é tão simples quanto pensa. Nele cabe o que não cabe na dispensa. Cabe o meu amor, cabe em três vidas inteiras. Cabe uma penteadeira, cabe nós dois. Cabe até o meu amor, essa é a última oração. Pra salvar seu coração. Coração não é tão simples quanto pensa. Nele cabe o que não cabe na dispensa. Cabe o meu amor, cabe em três vidas inteiras. Cabe uma penteadeira, cabe nós dois. Cabe até o meu amor, esse é o pra salvar seu coração. Coração não é tão simples quanto pensa. Ele cabe o que não cabe na dispensa. Cabe o meu amor, cabe três vidas inteiras. Cabe uma penteadeira, cabe nós dois. Cabe até o meu amor, esse é o não é tão simples quanto pensa. Nele cabe o que não cabe na dispensa. Cabe o meu amor, cabe em três vidas inteiras.
cabe uma penteadeira, cabe nós dois, cabe até o meu amor.